a imigração portuguesa, no emigração e reimigração, gente que já tinha estado lá fora, que voltou às vezes aposentada e que depois voltou a sair, no tempo da Troika teve, quer dizer, a níveis que só comparáveis com os do tempo da Guerra Colonial. Mas é algo que ainda se mantém. É verdade que a imigração no tempo da Troika esteve a níveis só comparáveis com os da Guerra Colonial? Como disse Rui Tavares no debate com Mariana Mortágua, fomos verificar. Segundo dados do INE, durante os anos da Guerra Colonial, emigraram mais de 908 mil pessoas, o que dá uma média de 69.877 por ano. Nos anos da Troika, de 2011 a 2014, emigraram mais de 485 mil pessoas, em média 121.282 por ano. Na realidade, a média dos 4 anos da Troika ultrapassou a média dos 14 anos de guerra. Por isso, pode-se concluir que a afirmação do porta-voz do LIVRE é verdadeira. Apesar de os números atuais de imigração serem muito elevados, não batem os recordes dos tempos da Troika ou da Guerra Colonial.